good, good final ahead of us. Let's see what happens. Whoa. I'm nervous already. I'm already nervous, Adrian. This one is gonna be a good one, a tight one. So far, so good. Take it to the limit. Give everything you got to give, no matter how you spin it. Está dada a partida. Good start. Aí vamos para mais uma prova de estafetas. A equipa portuguesa a tentar já chegar à frente da prova e consegue Luís Carlos marcar ali alguma posição à frente do francês. É perseguido pela equipa da Itália, também o francês. Portugal primeiro, França segundo, Itália terceiro. Primeira transição. Boa transição da equipa portuguesa. Gonçalo Abreu ali com um ritmo mais calmo. Não quer para já esticar muito a prova. Está na segunda posição a França. Na terceira a Itália, que está a entrar ali para a segunda posição. Espanha a tentar entrar. Será que vai conseguir? Boa transição agora, é muito importante. Transição perfeita da equipa italiana. Lá vai o Azzurra à frente. É perseguido pela França. E em terceiro, Marco Lira. Amazing race so far, the pack is together with Italy, France, Portugal, Spain, Belgium and Denmark. Another transmission when they go to the finish line. 12 laps to go, everyone did a good transmission. Denmark with a little gap, but they will recover for sure, João. Italy, a Itália na frente da prova, França em segundo lugar, Bélgica terceiro, quarto, Portugal quinto, Espanha sexto, é a Dinamarca. Nova transmissão, transmite bem, a equipa italiana transmite bem, os franceses conseguem todos sair, Portugal acaba ali na quinta posição com esta transmissão, ainda falta muita volta. França, Itália, Bélgica, Espanha, Portugal atrás e Dinamarca bem com coladinhos agora para a nova transmissão. Vamos ver se tudo corre bem, tudo corre como planeado. Boa transmissão outra vez. Adriano, estas transmissões são mesmo muito importantes. Esta foi muito complicada para Portugal e Bélgica. Estavam as duas equipas quase no mesmo espaço, mas safaram-se bem, defenderam. E agora temos aqui mais uma, João. Olha aí. Aí está a nova transmissão, aí vai a equipa portuguesa. Boa transmissão, Portugal consegue entrar para a quarta posição. A França domina, a Itália no segundo lugar, Bélgica no terceiro, quarto lugar para Luís. A Silva vai tentar entrar ali, não consegue. Luís Silva fica na quarta posição para a nova transmissão. Adriano. Another transmission now, João, when they go to the finish line. 8 laps to go, we have France trying to run away. Italy on the pursuit, Spain by the outside. Aí está os atletas franceses, o atleta francês. Attention, attention, warning to Team Belgium, warning Team Belgium. Aí está a advertência para a equipa da Bélgica, agora com esta transmissão. Portugal chega à terceira posição, a tentar fugir o francês. Será que vai aguentar a prova toda, Adriano? Faltam 7 voltas. Mas é revezar por 3, João, é revezar por 3, mas o gap já está mais pequeno. Deixa ver como é que correm as transmissões. A Itália tem muito a ganhar nesta transmissão. Aí está, repara. Está a boa transmissão de Itália e da equipa portuguesa. Reduzem a distância para o primeiro classificado. França primeiro, Itália segundo, Portugal terceiro, Espanha quarto, Bélgica quinto lugar. A Bélgica parece-me a mim que está a perder um bocadinho de terreno. Deixa ver, depende de cada atleta. Aí está. Aí está a nova transmissão. Marco Lira vai tentar chegar, não é Marco Lira? É o Gonçalo Abreu, vai tentar chegar ali, não consegue. O espanhol vai por dentro, ultrapassa o italiano e o português. Nova transmissão, vamos ver o que é que dá daqui. Boa saída. Four equipa francesa. 4 laps to go. Team France is trying to run away. Pursuited by Spain, Italy, by the inside in the corner and Portugal. Aí está a equipa francesa a tentar fugir, faz a transmissão agora. Portugal com uma boa transmissão vai conseguir entrar ali na terceira posição. A França domina, Itália segundo, Portugal terceiro. A Espanha vai tentar chegar lá agora, vai entrar na curva na terceira posição. Portugal mantém o quarto lugar. Aí está a transmissão da França, lidera a prova. Lá vai os italianos atrás. Portugal agora a conseguir entrar ali. Boa jogada pela equipa portuguesa a tentar chegar. Vamos ver se vai conseguir. Consegue mesmo Gonçalo Abreu chegar à segunda. Segunda posição, aí está a França em primeiro, Portugal segundo, Bélgica terceiro, Espanha quarto, Itália quinto lugar. Vamos entrar na última volta. Last lap, João. Aí está a última volta, vai na frente a França, Portugal no segundo lugar, é perseguido pelo belga. O Marco Lira tem que dar tudo, tudo, tudo. A França está em primeiro, aí está a primeiro lugar para a equipa francesa. Vai Portugal conseguir o segundo lugar, medalha de prata para Portugal.